E aí, cachorro louco, beleza? Nós que tá. Espero que você esteja tudo bem, porque comigo tá sempre alright. Quem tá aqui? Runho, Moda Sampé, o Niga lá de Barrakech, o Emmanuel, aquele nome que realmente o Conchão é sempre bem-vindo. Tudo na base, respeito, sem palavras obscenas. É um cena que não te exige e não te pede. Mas se você dá para bravo, né, tchada? Que os alunos que só saem pouca na escola não te respeita e nunca te entendeu. Hoje não se fala absurdo de Zé Espanhol. Zé Espanhol é um artista que acaba de lançar um novo som junto com o tio, tio de Codé, um grande som. E assim que eu sou cotiza ali, para antes não vá para absurdos. Aquele vídeo ali é convívio de green imagem, nem baixo, nenhum artista, é cenas de promoções e às vezes não te envolve algumas cenas que às vezes chama atenção e tem cenas que às vezes até recebe fixe. Naquele vídeo ele não tem faz umas revelações bombásticas e coisas que não tenho certeza por alguém que sabia. Primeira cena que não tem fala de Zé Espanhol. Zé Espanhol começa a tocar pop quando que tinha 14, 15 anos num grupo que chama 4Nation. Aboi, você imagina, e eles espanhol, tá cantando pop, você checa, imagina os espanhol tá cantando pop na espanhol. Imagina. Agora, imagina comigo, imagina comigo. Até acaba de dar um freestyle mesmo num programa de TV, onde que sabe, junto com o Jeezy, Xiziano, um artista lá de Pico, também. Era um freestyle, não é engraçado, você checa, mas nunca pode trazer freestyle ali pra maioria. É um cenas que às vezes que as canais de televisão, que é tudo, que tá aceita para não recompartilhar seus conteúdos. Por isso gosto de não ter para próximo absurdo, não também leve, leve, tique no dia, que escabeludos. Zé Espanhol foi descobrido para Dabis e Zé de Sicopira no programa de Gil Moreira, que é mais conhecido para Jubenso, aquele artista que está fazendo Jubenso, ele está fazendo batuco, ele está tocando gaita, acho que ele é professor. E ele com Zé de Tuta, falecido Zé de Tuta, que eles vão fazer um tipo, um brincadeira que eles, espanhol, ele está falando, que foi descoberto, que depois ele é convidado para fazer sons. Na Verão, porque você mesmo participa na Verão na 2007 e participa na Verão com aquele som que chama Sacudi Jambem, com Puia Branca, um daquele som que é de maior sucesso de ser, não, um daquele som que dá porta de entrada, que fala dos espanhóis Jambem, gosta sem dúvida de palavra. Até fala assim: Sacudi Jambem, Sacudi Jambem, mama, Sacudi Jambem. Puta mais de puta lá banheiro, puta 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 que era. Embora eu não goste de canção, mais que Puia Branca, mas Puia Branca é de canção que mais abre porta, mais mostra Zé Espanhol que hoje é, que é mantido 5 anos fincado. Ou seja, Zé Espanhol acho que nunca fica embaixo. Zé Espanhol, desde que vem, sempre fica em cima. 2017, gosto, 2021, esse tempo fazer 14 anos de carreira em alta. Diga as artistas que sempre fica em alta. Como sempre, também tenta buscar cenas, e tenta cantar com artista novamente, e dá oportunidade a novo artista, reinventa, você checa naquele estilo só que foi na. Depois, eu bem gosto de que os últimos tempos que essa massa contato com ele, que coach porque se arrebenta. Não vai para o próximo absurdo de ele, Zé Espanhol. Em 2014, ele ganha prêmio na CVMA de melhor Funaná. Não acredita, mas é espanhol. Ele recebe 2014, imagina. 2011, esse cara é 2012, esse cara é 2013. Esse espanhol é para ganhar mais prêmio, você checa. Mas só que às vezes também que as cenas de prêmio lá contraditório, e às vezes que até acredita mesmo alguém, e você fala, não, não te acredita outra pessoa, você checa. Por isso, esse espanhol é ganha um prêmio de 2014. Inclusive, não te felicita, parabéns, esse espanhol. Ribadeço. Gosto não também para um. Uma próxima absurdo, você sai, mas é espanhol, envolve na polêmica, ele com esse medo, que acaba que vem fazer vídeo, tá esclarece, como um tal pessoa põe na internet, mesmo dia de dizer espanhol, mas trai com esse medo, depois, que é engraçado, como o Will Smith, tá salta, me pega o Will Smith na janela, depois, eles vêm fazer um vídeo, ele com o Will Smith, que só explica que esta flama tudo é mentira, que é verdade, você cada um diz verdade, o que as suas foi bonito, é um cena que ele vê também, não tá assim. Tem pessoas e tem pessoas, você já. Então espera que não está partilha aquele vídeo ali sim, mas não está partilha mensagem que está por aí agora. É assim. Já sabia uma mim pouco de nós olhando na direito. A mim da falso, se for pessoa que faz de minha parte para atingir, ainda é que eu consigo para morrer. Aquela é canada. Tenho que buscar um outro meio para olhar se atingir, ok? E se amanhã se não brigasse em pegar ele na pé, na janela, ou de morrer.
Onde eu morrevo, ou talvez eu poderia matar-me também, né? Qual que é a intenção daquela pessoa lá? Nunca entendi. Vamos também para o próximo. Os espanhóis naquela música Vanessa, não sei. Trabalha na câmara, naquela música Vanessa, os espanhóis. E também me parece, você vê naquele videoclipe, está parece próprio Vanessa naquele videoclipe. Mas é que aquele Vanessa que canta para ele. Porém, ele também relata numa entrevista aqui hoje, mas Vanessa é uma pessoa que é chega de ser seso, ou seja, que chega de relacionar. Você tinha alguém que se sentia tão apaixonado por ele, e bem me faz aquele. Me faz aquela música para ele. Mas, ué, Stefano, trabalha na Câmara para buscar dinheiro manualmente. Pô, trabalha na Câmara para buscar dinheiro, para ver ficar na topa, tem que ser um presidente de Câmara ou um tesoureiro. Você checa. Para morrer, se eu trabalho naquele posto maleado, dinheiro é pouca coisa. Você checa. Mas nunca sei qual é a intenção, qual é o cargo que eles espanhóis até pensavam fazer isso. Que ele nunca sabe. Bota considera, bota como mulher, que ele é um tipo de declaração de amor que bota considera. Me fiável, mas bota cai. E que ele. Tipo, bom, comanda-me, gosta, não vai para o próximo absurdo. Você sabe, para morrer, que essa chama Zeninha, Zeninha, é aquela mulher que cria, que é seu avô. E esse menino até fez só para ele, que é para ele. E ele sabia também, me vem conhecer mãe com 15 anos de idade, a partir de 15 anos de idade, que vem conhecer paz. E cria com seu avô. E seu avô dá amor, de carinho, como que sempre está fazendo. Mas ele antes é espanhol. Ele era Zeninha, você checa. Por isso que sempre bem reforçado na música, é uma homenagem. Sabe, mano, ele, Zé Espanhol, me nasce na Porto Mosquito, com um ano de idade que vai para Santana. Você checa, é uma coisa que está falando, pouco alguém que sabe. Só que naquela entrevista, apanhei rápido, um francês chamou, compartilha com o seu fã, você. Para arma, sabe, curiosidades. Ele é curiosidade sobre Zé Espanhol. E ele é um artista que tem sabe, está fazendo muito, alguém sabe. Eu faço, meu primo sabe, eu faço, meu irmão sabe, eu faço, minhas famílias sabe. Até em 2015, canta um bacalhau verde. Eu faço impossível. Fica te mancha, a minha é muito de bastante show, mas e se embaixo também se embaixo estava a casa séria, mas fica te mancha só para morrer na minha Santa Catarina, como ele é um artista aqui naquele momento que embaixo, só fazia aquele som e na casa nunca te fica, de repente, até um beijo também, e vai discoteca lá na Somara, não sabe, olha, não sabe, conhece, não, mas água, copo, rumo, na tia ali está tão boi de fixe, mas espanhol é para mal, no contra dos beijos, ó. Deus bem, eu tive conversa com o Lungatenário, fala de gajo, de mulher, mas ele é pra mão. Ele tá tão fixe, tá também muito fixe, você checa. Por isso, Lungatenário, que ele gosta, não tá aí pra último, que tá flame, que flama novamente. Houve momentos que pensaram de gravar música, não só com a minha teoria, com a minha voz e tudo, mas não um produtor que ele gosta de lhe meu nome. E sim, se tu me sabe quem. Depois, passando menos que duas semanas, bem ouvi que a música entra minha voz e parece. Mó? Já. E queria se perguntar? Já, já. Ou seja, então, acho que seria uma melhor vida ou não? Ele disse, galera. Sim. Então, e que a música tinha tudo a pegar mesmo, vê? Era que tinha mesmo. Fora, né? Tinha mesmo moral da música. E foi uma letra de mim, né? Com histórias de minha vida. Então, ele acaba para mudar, assim, deram o quê, né? Aquela coisa magoa mesmo. Me como um cantor, né? Ou como um artista, digamos, que divulga aquilo para o meu. Que tem cabimento. Só não fala de homem para homem, né? É pá, foi assim, eu queria fazer, bom, tal. Não, não fazer assim para o meu e tal, que é. E fazer para o meu assim. Tal. Na aquela entrevista que dá na Rádio Cidade é que menciona nome, mas. Sempre tem que ser nos que comentário, que nós é curioso ver no trabalho é comentário. No comentário, tem um comentário lá que também deixa nós. Listen, sim, tem um jovem que está falando aquela música de Kid, de aquele menino, aquele som que chama Jube, aquele menino, que está falando aquele som, que som que ele, Kid, é grave, que era espanhol. Mas a mim nunca sabe, eu sei que ela não precisa nem gata flow, é verdade ou não, eu nunca sabe, que ela é através de comentários e suposições, ou nunca sei se é verdade ou não, que a pessoa comenta para o modo e fala sobre isso, porque ele é que menciona o nome que é fanário. Eu só me fala que chama aquele alguém, mas fala como dos homens. E também, queria deixar só um alerta ali para nós, que alerta um ponto de vista, para nós que está gravando música, que nós gosta de música, que nós escreve de música, um conselho que então, nesse momento ele grava tudo o som que está gravando, qualquer artista, qualquer produtor que seja, registra o som. Faz aquilo. E também, a única coisa que eu acho bem, assim, que eu, se eu puder, que eu gravo com artistas que tá grava vídeo, que eu gravo com artistas que tá grava som. Principalmente, artistas que estão nativos, ou seja, nativos, que eu gravo coisa. Como sempre,
inevitavelmente se acaba para ter uma ideia de boa ou uma ideia que esta forma que se fiz que se põe nesses próximos sons que também rebenta ou também que se está para videoclipe esta botar uma opinião esta acaba cobrir esta põe nesses próximos trabalhos que botar um outro resultado está a chamar isso mesmo que é alguém que está a chamar roupa na bota fica feia mas ele está a ficar melhor você checa é um cena que atenção chamar atenção e é um conselho que não está a dar você checa tudo cuidado e pouco nesse momento ali quanto mais burro seu trabalho evita problemas assim se a vez nele problema ele se ele ou que tem problema ele com você está. E tem muito produtor que rapaz já grava som nele, que rapaz quer saber nada de registrar esse nome. Se não tem artistas, mais ou menos. Então, coisa mais simples. Eu checo muito tempo com os artistas coverdiano, tipo o Major Zineto, é um artista que canta está doente. Se sem música estava tudo registrado nas autorias, ou mesmo que for para o grupo Liviti, ele tinha algum rendimento com a reprodução de sons, como naquele momento que essa gente se sons reproduzir o seu. E para quem que vai aquele verbo desse som? Pessoal, não fica tranquilo, não se inscreve no canal, tranquilo. Nós partilha tranquilo, nós dá moral tranquilo para mais merda, nós trabalha com meta e também aquele onde aquele vídeo que não fala. Sobre surdos, não gosto de trazer a partir de 1000 visualizações e quanto mais, não está subindo, creio normalmente 100 likes em cima para nós apoiar espanhol, mas espanhol é gajo de moral. Embora, não entendi, não sei que está cantando, mas é gajo de moral, você é um gajo também que inflou, se não gostar pessoalmente, é tranquilo, 12 vezes com. Todos mesmo que ele é jovem lá, tranquilo. E por ser que ele lembra de mim, pô, ele é meu professor que ele lembra de tudo, é aluno. Mas o aluno te lembra de tudo, professor. Fica a dica. Rúvio, moça, pé. E mamão que lela. Nós. Nice.